Good morning! Today I will clean this mess here. I don't know the name of this. Please let me know what the name of this. So I will show you some new things that I get from the store, and I will took the sphinx off and clean a little bit there. I hope you stay with me into the end of this video, okay? And let's start it. No, let's start now. Give me a thumbs up first and subscribe on my channel, okay? Então, gente, hoje eu vou dar uma limpadinha ali e vou mostrar pra vocês algumas coisas que eu comprei estes dias, que são coisas novas. Eu sempre faço um vídeo aqui limpando a penteadeira. Eu limpo a penteadeira, gente, uma vez por semana, porque tem poeira. Apesar de ser tudo fechado aqui, tem o vidro, qual é o nome disso? Janela. Tem janela, né? Não passa carro aqui e mesmo assim ainda fica empoeirada. Deve ser por causa do carpete, que vai soltando coisinhas assim pra cima. Não sei o que que é. Só sei que suja. Então, eu vou colocar algumas coisinhas na embalagem e vou dar uma organizada e depois eu vou limpar aqui, ok? Então vamos começar por isso aqui, que é meu negocinho de maquiagem. Eu vou colocar aqui de volta na caixinha. Dá pra ver? Tem esse negócio aqui e esse aqui. Olha só, esse aqui já está acabando. Mas ainda tem. E esse aqui também. Eu acho que eu vou colocar vocês em outro lugar. Eu achei que assim que ia ficar bom, mas parece que não. Esse aqui eu uso pra tirar a maquiagem. Ele separa, gente. Olha só, vou mostrar pra vocês aqui. Daqui a pouco eu mostro pra vocês. Ele separa um óleozinho e de uma água. Tem esses três negocinhos aqui de passar na boca. Chama Lip Therapy. Esse aqui já está acabando, olha só. Esse aqui é um Vick que eu tenho. Esse é meu perfume. Vou colocar meu perfume aqui na caixinha. Aqui está. Esses negocinhos aqui é pra passar na mão. Vou colocar tudo aqui na cama, viu, gente? Esse aqui é pra passar na mão, um creminho. É, tem que tentar colocar pouco, porque se você dá uma apertada muito forte, sai muito de uma vez. Que hidrata aqui. É um trabalho muito difícil. Vou tirar daqui também. Colocar aqui. Essa aqui é uma água micelar só pra limpar a pele. Não de maquiagem, porque não funciona. Só pra limpar mesmo a pele. Deixar aqui do lado. Esse óleozinho. Esse óleo aqui, gente, tá muito frio hoje, eu até liguei aqui o aquecedor. É, esse óleozinho aqui é ótimo pra fazer um negocinho, entende? Você tá vendo? Olha só, quando ele tem contato com calor, ele fica assim, ó, tá vendo? Viu? E aí você pode pegar esse aqui e passar onde você quer que escorrega. Você me entendeu, né? Deixa eu passar aqui pra ver se vai ser bom. É muito bom. É muito bom. Fica bem escorregando. Bom, enfim, né? Deixa eu limpar meu dedo aqui na minha perna. E esse aqui é o meu... é o meu negocinho de passar no rosto, no olho. Oh, gosh. Não deveria ter mexido com isso. Porque quando você põe a mão lá, a temperatura sobe. Entende? Isso aqui é pra medir a temperatura, olha. A temperatura sobe. Esse aqui, gente, é pra passar no corpo.
tem muita coisa aqui pra tirar. E eu acho que vocês vão ficar aborrecidos aí de tanto ficar vendo a mesma coisa, né? Good for you? Marmagito. Ok, gente. Vamos fazer assim? Já deu 10 minutos aqui de vídeo. Vai ter algumas partes que vai ter que cortar, né? Vamos fazer o seguinte, eu vou terminar de tirar ali, vou tirar tudo, e na hora que eu for limpar, eu vou gravar outro vídeo pra vocês, tá bom? So guys, I will finish this all by myself, no issue, and when I will start to clean this table, I don't know the name of this, I will make another video for you, okay? Deal? So, kiss your heart. See you in another video. Bye bye.